todos prontos? Ok, vamos lá. Combustível para apenas uma volta.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1 minuto 42,8. Estamos em 22º no sensor de velocidade, 325,1 km por hora. Atenção pessoal, liberem a garagem, o carro está pronto para sair.
menos de uma volta de combustível agora, o tanque está vazio. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:41,6. A tela de configurações do carro, no painel multifuncional, permite alterar vários ajustes enquanto você pilota. Abra a exibição com o botão MFD, então navegue para cima ou para baixo até o ajuste que quiser alterar. Estamos prontos.
Se não chegarmos entre os 10 primeiros, não entraremos na disputa. Faça o melhor que puder. Atenção, pessoal, o carro está saindo.
combustível para apenas uma volta. Nossa melhor volta até agora é de 1 minuto 41,4. Informações sobre o nível atual de desgaste dos pneus e de dano, pressione o botão MFD para abrir o painel multifuncional e, mais uma vez, para alternar para a tela de pneus e de dano. Motor ligado, estamos prontos. We'll be right back.
só 30 segundos para terminar o treino. Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Vettel, Leclerc e Lewis Hamilton. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Certo, dá para dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas chances.